Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Vamos lá, vamos dar início ao nosso curso aí, continuando o nosso curso de Bootstrap, né? Então é o seguinte, pessoal, agora eu vou iniciar um projeto com vocês de uma interface de um site, tá? Eu tava pensando em um tema, eu coleciono quadrinhos e eu vou fazer algo referente a isso, um site para gerenciar a coleção de quadrinhos. Quero mostrar aqui algumas ideias antes de começar o site com vocês. Temos esse site aqui, ó, que é o site de uma editora muito conhecida no Brasil de quadrinhos, que se chama Panini. Então veja só, eu pretendo seguir, não replicar isso, mas seguir essa ideia. Um topo, né? Com um menu. Olha só que da hora o menu deles. Tá, um banner rotativo. E aqui embaixo os quadrinhos que estão à venda. No nosso caso, vai ser para gerenciar uma coleção. Então, a gente vai fazer diferente, tá? Não vai ser venda, vai ser como se fosse a nossa coleção lá cadastrada. E aqui você ganha. Aqui você tem os contatos, né? Clique aqui, privacidade. Então, a gente vai seguir algo nesse sentido. Também quero mostrar um outro aqui. Que é bem interessante, que isso daqui tem a ver com coleções mesmo, né? Com coleção, gerenciar coleção. Então aqui ó, o site chamado Guia dos Quadrinhos. É um site bem devagarzinho, ele é lerdinho, mas dá para tirar alguma ideia dele também, tá? Então eu vou me basear nessa ideia aqui, ó. Esse daqui, ó, tem também um menu, ó. Tudo bonitinho. Ó, tem um banner, tem o entrar e o cadastrar-se. E aqui, ó, tem o corpo dele, tá? Se você for navegando aqui nas páginas, títulos estrangeiros, ele gera na mesma ideia, ó, ele mantém esse topo e só gera um corpo diferente, tá? Aqui no da Panini é a mesma coisa, ó. Você tem aqui em cima, ó, o banner rotativo. Se eu clicar aqui, ó, o topo ele é mantido, só o resto muda, tá? Então a gente vai fazer algo nesse sentido, ok? Sem mais delongas, então, vindo pra cá, vou criar aqui um novo projeto, aplicação HTML5, vou dar um nome, coleção quadrinhos. Vou salvar, vou dar próximo, não vou usar nenhum modelo, vou tirar todas essas marcações, vou finalizar. Aqui então, vou retornar aqui, a gente vai fazer as configurações do nosso Bootstrap. De que forma eu vou configurar meu Bootstrap, professor? Eu vou trabalhar com ele offline, tá? Então, eu vou ter que usar aquele esquema que eu apresentei no último vídeo aí do canal sobre configuração de Bootstrap, tá? Por sorte, aqui no meu NetBeans Projects, eu já tenho aqui baixado, ó, o Bootstrap, tá? Só que eu vou pegar daqui, ó, Bootstrap interno, porque nesse Bootstrap interno eu já configurei o jQuery. Se você tiver mais curiosidade, vai lá e dá uma olhadinha no último vídeo que eu postei aí no canal sobre Bootstrap, que vai estar ensinando certinho como é que faz. Então aqui ó, coleção quadrinhos no public HTML, eu vou colar esse cara aqui, certo? A partir daí eu volto pra cá, ó. Vamos incorporar o que a gente precisa aqui para o site, bootstrap.css. Bootstrap.min.css. Eu acho que daqui é só. Aí vamos aqui para o JS. Bootstrap.js. Bootstrap.bundle.js. jQuery, que eu vou pôr aqui em primeiro. Certo, galera? Então essa daqui vai ser os imports, né? Se eu vier aqui então já executar o site.
Ah, tá. Ele tá pedindo para executar com conector, eu não quero. Eu já tá com a letra, né, feita aí nos padrões do Bootstrap. Bom, vamos lá. Então aqui é o seguinte, galera. Eu vou apagar aqui essa div. E eu já vi nas videoaulas que eu tenho que trabalhar com containers, tá? Então, como eu achei interessante essa ideia de ter aqui, ó, esses links, tá? Eu vou montar um container que vai pegar isso daqui, tá? Essa ideia. Se eu vier aqui e dá um inspecionar elemento. Olha só o que que ele fez. Ele usa a classe modal aqui em cima, ó. Ó, se eu for passando o mouse em cima, ele vai mostrando o que é o que, ó. Ó, o que tá aqui no header. Ó, o menu para mobile, ó. Pra, ó, tudo class, ó, header, tal, container, ó. Ele tá usando um container aqui. Então essa parte de cima, que é o cabeçalho, vamos descobrir onde é que tá. Bom, aqui é o head. Corpo da página. Tem vários scripts, ó. São várias coisas aqui programadas. Obviamente que por aqui a gente não vê tudo, tá, que foi feito, mas dá para ter uma ideia de mais ou menos como é que é a estrutura. Então aqui é o header, o cabeçalho, que é o close mobile, que tem um esquema para o menu mobile, que é o hidden. Isso daqui eu não tenho que me preocupar, porque já dá para fazer já externo. E aqui então vamos lá, tem já o footer. Ó, o footer tá aqui embaixo. Tá, dá pra gente já ter uma ideia de como foi trabalhado. Aqui tem bastante jQuery, scripts, né? Então, obviamente que não vai ficar exatamente igual o que está aqui, mas a gente vai tentar fazer da melhor forma possível isso daqui, tá? Então, vamos lá. Deixa eu fazer então aqui esse primeiro aqui. Bom, o que que a gente vai fazer então? A gente vai seguir a ideia da aula anterior. A gente vai trabalhar com containers. Então, eu vou chamar aqui uma div, certo? Essa div tem uma classe container, certo? Ok, e aqui dentro então a gente vai trabalhar com os elementos que eu quero. Deixa eu abrir só aqui a outra aula para a gente se situar um pouquinho melhor no que a gente vai fazer. Se não me engano, era essa. Só para a gente fazer uma relação. Não, não era não. Fecha essa. Deixa eu abrir a outra. Quero fazer um paralelo para vocês saber sobre o que eu tô tratando da outra aula. Aula Bootstrap, Bootstrap curso, Bootstrap interno, Bootstrap curso. É esse. Então aqui, na verdade, o que que eu fiz, ó? E agora eu crio as linhas e aqui dentro dessas linhas eu vou jogar o que eu quero. Então vamos lá, né? Seguindo essa ideia, essa premissa, eu vou vir aqui então, criar uma nova div com a nova class, que vai ser a linha. Certo. Essa linha então, eu vou colocar os elementos aqui dentro que eu quero, correto? Então vejam só, nessa linha aqui, ó. Por exemplo, eu coloquei primeira coluna. E eu trabalhei os backgrounds dela, né? Também. Bom, aqui então eu mostrei para vocês que eu tenho diversas formas de tratar essa coluna, tá? Eu posso usar a classe col aqui, SM ou MD e assim por diante, tá? Como a minha tela
dela é uma tela grande, eu vou usar no padrão. Quer ver? Vamos vir aqui na documentação do Bootstrap para a gente ver. Documentação Bootstrap. Eu vou usar no padrão. Cadê aqui? Layout Containers. Eu vou usar nesse padrão de tela aqui, ó. Grid. Eu vou usar sempre no padrão MD, ok? Vai ser um padrão médio, tá bom? Então, tendo isso em mente, eu vou criar a minha coluna do tipo col tracinho MD, tá? Então, vamos lá. Vamos jogar aqui então o nosso, fazer a nossa programação aqui de acordo com isso. Voltando aqui então, vou ter uma div, né, com a classe chamada col tracinho MD, certo? E aqui fechar a div. Beleza, fiz aqui então. Agora eu vou querer colocar aqui assim, ó, login. Vou querer criar aqui, na verdade, dois links para páginas de login, tá? Então aqui dentro, depois disso daqui, eu vou tornar o login com vocês. Vai ser o login e vai ser o cadastrar. Certo? Se eu salvar e já executar, login e cadastrar ficou aqui em cima. Aí você vai me perguntar, vai falar para, pô, professor, não era bem isso que eu queria, tá? Ainda tá feio. Sim, ainda tá feio. Calma aí que a gente vai melhorar isso daqui. Se eu colocar aqui dentro um background color style, background color, por exemplo, o meu vai ser baseado na cor azulada. Então, pretendo fazer mais ou menos com essa cor aqui. Vamos ver o que que vai, como vai ser. Opa, já ficou mais interessante, né? Da hora. Então aqui vai ser o nosso background color. Só que acontece que eu quero ainda trabalhar com uma imagem de fundo aqui no corpo da página. O que que eu vou fazer para não ficar aglomerando um monte de códigos aqui nas divs? Eu vou jogar isso daqui tudo para uma página CSS, tá? Essa página CSS, ela vai estar junto com o meu index. Então, eu vou criar aqui um novo estilo CSS, meu CSS. Só para ter algumas configurações, tá? E aqui dentro do meu CSS, eu vou trabalhar com a configuração, então, do que tiver aqui dentro aqui do Bootstrap, certo? Bom, então, por exemplo, já deixa eu já criar um link aqui. Pronto. E aqui, ó, essa div aqui mesmo, que eu coloquei esse style, eu vou, na verdade, dar um ID para ela. Vou colocar barra topo. Barra cadastro. Para mim saber que é referente à barrinha de cadastro. Isso daqui eu vou tirar daqui. Vou só copiar esse background. Vou tirar daqui todo. Porque aí o código fica mais limpo, fica melhor para a gente ver. Vou vir aqui então no meu CSS, colocar aqui isso daqui e isso daqui. O que está errado aqui? Aliás, deixa eu tirar aqui por enquanto. Vou colocar aqui então a minha div barra cadastro, abrir as chaves e aqui dentro eu vou trabalhar com o comando de background dela. Tá? Então, tirei de lá, mas joguei para cá. Vamos voltar aqui, vamos dar um atualizar para ver. Continua tranquilo, belezinha. Era isso mesmo que eu queria. Agora aqui, o que que eu quero fazer, galera? O meu site, eu quero que ele tenha uma imagem, uma cor ou uma imagem aqui no fundo. Então, eu vou baixar aqui uma imagem de quadrinhos. Aqui no Google Imagens. Quadrinhos. Por exemplo, essa daqui eu achei legal.
Vamos ver. Isso aqui eu achei bem legal, inclusive. Eu vou vir aqui, ó. Vou salvar a imagem como. E já vou salvar ela com o nome fundo dentro da pasta do projeto. Então vou vir aqui em documentos, NetBeans Projects. Vou vir aqui no coleção de quadrinhos. Public, vou criar uma nova pasta aqui, ó, e vou chamar de IMG, de imagens. Vou colar aqui dentro, vou salvar ela. Pronto, tá lá. Se eu vier aqui, ó, já tem a pasta IMG e aqui dentro já tem a pasta de fundo. Certo, galera? Então aqui, ó, vou fazer assim, ó, background o body vai ter o background image URL, abre e fecha parênteses, para img barra fundo. Vou salvar e vamos trazer para cá para a gente ver qual é que como é que tá aqui o resultado. Olha só que legal. Então beleza, então eu tenho aqui o login, cadastrar com a barra aqui e aqui tá meu fundo. Joia. Bom, feito isso, vamos continuar montando então aqui o site. Se eu for seguir o padrão daqui, ainda eu teria essas imagens aqui que depois a gente vai colocar, tá? O próximo seria uma barra de busca. Minha barra de busca eu não vou colocar aqui, eu vou colocar primeiro o menu, tá? Na sequência. O menu, por sorte, a gente já tem pronto, né? Como é que é o nosso menu? A gente fez ele, na verdade. No curso Bootstrap aqui, ó, a gente tem ele pronto. Eu vou reaproveitar aquele código que eu já passei para vocês. Eu vou pegar daqui então. Certo? A gente vai trabalhar nesse menu que a gente já definiu. Eu quero ver se ele vai funcionar. Tô achando que é mais fácil pegar esse exemplo pronto que eu já expliquei para vocês do que o menu do zero. Deixa eu ver aqui. Vou dar um Ctrl C aqui. Vamos fazer testes. Tá? Depois, qualquer coisa nas outras páginas, a gente monta esse menu do zero. Deixa eu tirar esse cara aqui daqui e vou pôr esse cara aqui. Ctrl Shift F. Vou salvar. Vamos ver como é que vai ficar. De fato, é estranho, né? Aqui então, eu poderia colocar. Talvez fora desse container, só com uma div, vamos ver. Não ficou legal. Ele tem que estar no container. Então depois a gente mexe. A gente mexe no container. Aqui então. Eu acabei copiando o que estava lá. Então, vou fazer o seguinte aqui. Ao invés de ser loja FEF, vai ser controle quadrinhos. Certo? Aqui. Eu vou colocar aqui dentro. A minha página principal vai ter os cadastro de quadrinhos. Vamos vendo como é que vai ficando. Controle de quadrinho, ó, cadastro de quadrinho, página inicial, mão
mão de obra. Então aqui, ó, cadastro de quadrinhos, pesquisar quadrinhos. Aqui no cadastro de quadrinhos novos. Usados. Semi novos. Sem esse daqui aqui. Feito isso, volta pra cá. Vamos dar aqui. Ó. É, não quer funcionar dessa forma. Vai precisar mesmo de incorporar aqueles arquivos que está lá. Eu preciso descobrir o que que está acontecendo com esse menu, que ele não funciona. Mas vou pesquisar e vou atrás, galera. Então vamos lá. Deixa eu pegar daqui aqueles imports daqui. Ó, os mesmos que estão aqui. Igual tá aqui. Dá um Ctrl-C, vou trazer para cá pro projeto, né, pro nosso projeto. Vou colocar aqui. Esse monte de import, eu vou apagar todos. Olha só que interessante, na hora que eu apago todos eles, nossa. E atualizo aqui. Virou uma bagunça o site, né? Fica assim. Tá. E aqui vamos pôr os mesmos que estão aqui. Então eu vou colocar esses daqui. Tá exatamente igual. Pro Shift F. Salvou. Veio pra cá, atualizou. Voltou pra cá. Deixa eu ver se agora tá funcionando. Ó, tá. Beleza. Agora aqui faltam as configurações, né, do meu CSS, né, que eu tinha colocado aqui, que eu não tá mais aqui. Então é só incorporar ele aqui. Salvar e voltar ele pra cá. Pronto. Tá aqui, né? Agora, galera, é o seguinte. O que que a gente vai fazer? A gente vai montar agora o nosso banner rotativo aqui embaixo. Tá? E o corpo onde vai ficar os conteúdos. Certo? E o rodapé. E aí a gente termina. Então, a aula vai ficar um pouquinho grande, mas vai valer a pena. Depois eu vou trabalhar o alinhamento, cor do menu, tá? E transformar isso daqui em link, dentre outras coisas. Mas aqui então já está uma parte. Agora vamos pôr o banner rotativo aqui. O banner rotativo eu vou usar a mesma ideia que eu já apresentei para vocês aqui, onde começa aqui, ó, banner rotativo. Vou trazer então, vou copiar o banner rotativo que já foi apresentado para vocês. Vou dar um Ctrl C nele, não vou ficar aqui explicando novamente. E vou trazer para dentro do projeto esse banner rotativo. Tá? Lembrando que esse banner rotativo ele tá, isso daqui não vai ter. Isso daqui não vai ter. Pera aí, deixa eu dar um Ctrl Z aqui e entender melhor. Mão de obra não vai ter. Nem isso. Deleta. Esse cara, ele é referente a esse daqui, beleza. E não vai ter também o menu login, porque vai ficar lá em cima. Então esse cara eu vou tirar daqui. Deleta também.
Shift F. Esse cara aqui também. Vamos ver o que que é, como é que vai ficar. Meio confuso porque a gente está reaproveitando códigos aqui, ó. Pronto. Tá aqui. Joia. Agora aqui, na hora aqui debaixo do meu topo da página, né, do meu div container, do meu div id cadastro, do meu div container aqui, ó. No meu container menu, aqui embaixo, eu vou criar um novo container. Ctrl V, Shift F, que vai ser o banner. Class, chamar de container. Vou dar um Ctrl V aqui. O id banner tá aqui, ó. Eu preciso de um class container nele. Ctrl C, Ctrl V. Vou dar um salvar. E não vai ter ainda imagens aqui, mas a gente já vai colocar essas imagens. Vou vir pra cá e vou atualizar. Olha só, ainda não tem nada aqui, mas vai ficar aqui os nossos slides, tá? Então aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou buscar essas imagens de quadrinho. Banner quadrinhos. Vou colocar aqui, ó. Banner de quadrinhos. Esse banner para quadrinhos, eu vou pegar aqui algumas imagens bem aleatórias, tá? Só pra gente. Não ficar sem imagem lá. Vou pegar umas duas. IMG banner 1, por exemplo. Salvei. Já vou trazer para cá, ó. Vou tirar essa e essa. Vou deletar. E vou tirar daqui, ó. Vai ser o banner 1. Deixa eu ver se ficou o nome certo. Banner. Deixa eu renomear aqui. Refatorar. Opa, cons. Refatorar, renomear. Deixa tudo junto, não pode ter espaços em branco. Refatorar. Pronto, banner 1, banner 1. Vamos ver aqui se vai ficar agora correto. Vindo para cá então, no nosso site, atualizando. Opa, banner 1. Deu certo. Ainda tá feio aqui porque não tem borda, né? Não tem nada. Vou baixar um outro para pôr aqui para ir rotacionando. Depois a gente vai trabalhar as bordas, cor de fundo, dentre outras coisas. Aqui eu quero montar o esqueleto com vocês. A partir daqui, então, deixa eu baixar mais uns dois, umas duas imagens para a gente testar esse banner. Poderia ser, por exemplo, aqui. Copiar, salvar imagem como banner 2. Vamos ver se vão estar do mesmo tamanho, né? Tinha que tratar para estar do mesmo tamanho. Aí aqui eu vou copiar, vou colar para baixo e vou colocar banner 2. Opa. 2. Salvou, venho para cá. Para cá agora atualizamos. Vamos ver, ficou primeiro slide e não rotacionou. Primeiro slide. Por que que ele não deu certo? Banner 2 tipo PNG, né? JPG. PNG. Vamos ver se ele vai aceitar PNG e não JPG. Voltando para cá, atualizando. Ó, ficou embaixo.
Espera aí, tem alguma coisa então que não está errada. Ele não entrou no carrossel. O que que aconteceu então? Vamos descobrir. Né? Então, se eu vier aqui, essa é minha div carrossel. Esse cria os botões. E aqui está o meu carrossel inner. Está aqui dentro. Coloquei segundo. Slide. Tá, deixa eu salvar. Deixa eu só confirmar aqui. Tá mais ou menos o mesmo tamanho, né? Pior que não. Mas é só pro teste, não tem problema. Vamos descobrir por que que deu pau. Porque aqui a gente coloca tudo. Tá certo. Carrossel item ativo. E aqui carrossel item. Carrossel item ativo e aqui carrossel item. Deixa eu confirmar aqui o código se está parecido. Então, item ativo, que é o primeiro que vai aparecer, e aqui o item. O que que está faltando? Tá lá os botões. Aqui, certinho. O que que deu pau? Será que os imports não deram certo? É para funcionar. Vamos resolver aqui, galera. Descobrir o que que está acontecendo. Fez um banner, carrossel, divide, parou ele aqui. Tem os dois itens. Ah, tá. Não é item ativo, né? É carrossel item. Dois itens ativo. Aqui, item. Vamos ver se era isso. Pode ser que seja. Tem como ter dois itens ativos. Ah, agora sumiu. Vamos ver se ele vai rotacionar. O banner rotacionou. Só que o problema é que eu tenho que tratar as imagens para ela ficar do mesmo tamanho, porque senão na hora que ela rotacionar de novo, vai ficar movendo o tamanho do meu site, né? Olha lá, ó, de novo. Então tem que tratar para estar sempre do mesmo tamanho essas imagens, tá? Depois a gente vai mexer nisso também, ok? Aí agora eu vou fazer aqui dentro do meu container o meu corpo. Depois eu vou tratar essas coisas, tá? Vai ter a próxima videoaula, vai ser tratando isso. Meu container aqui, ó, foi o menu, tá aqui. Aí depois criei o container banner. Agora eu vou criar uma div class container com ID de corpo, tá? Então eu vim aqui, ó, div aqui vai ter uma class tipo container. E vai ter um ID corpo, certo? Aqui então vai ser o corpo da minha página. O que que eu vou pôr nessa div? Se eu vir aqui atualizar, simplesmente não tem nada, né, ainda. O que que eu vou pôr então? Bom, aqui nessa div eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar, assim como nos exemplos, o conteúdo, né? Então, na página, no, na primeira parte, essa div eu vou dividir ela com últimos adicionados, por exemplo. Então, aqui, ó, nessa primeira página aqui, ó, div corpo, div container corpo. Aqui dentro eu vou colocar um outro container, div com a class container. Que vai ser com o ID de
Adicionados recente. Recente. E aqui dentro eu vou colocar o que eu quero de adicionados recente. Então, por exemplo, eu vou criar aqui então aquele esquema que eu já te expliquei para vocês aqui no Bootstrap, quando eu trabalho grids. Deixa eu mostrar aqui para vocês, de colocar um elemento do lado do outro. Olha aqui. E ir montando. Então eu vou fazer uma div de 6 colunas, tá? Então eu quero dividir a minha tela em 6. Deixa eu voltar aqui. Então aqui dentro eu vou fazer essa divisão aqui, ó, que está aqui na documentação. Se você leu a documentação, você viu como funciona. Então, para essa parte, eu vou ter 6, não, 4 divisões nessa parte e 2 linhas. Então, na verdade, eu vou precisar de criar aqui colunas. 1, 2, 3 colunas. Para alinhamento vertical. Então, eu tenho que usar esse comando aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vou copiar esse cara. Vou trazer para cá para o meu projeto e vou colar aqui. Ué, não copiou. Copiar e colar. Se eu der um Ctrl Shift F, salvar e voltar aqui no meu projeto. Olha só, acabei de criar as 3 colunas. O problema é que quando o banner rotaciona, ó, ele joga a coluna para baixo. Quando ele volta com a coluna para cima. Esse é o ruim. Mas calma que a gente corrige isso. A gente tem que corrigir o tamanho da imagem. Tem que padronizar o tamanho da imagem. Depois a gente faz isso. A gente procura outra imagem que seja padronizada, tá? Na verdade, está incomodando pra caramba, né? Vamos procurar já. Deixa eu ver as propriedades dessa. 400 por 160. E qual a propriedade dessa? 810 por 219. Deixa eu fechar aqui. 810 por 219. Deixa eu trazer aqui no. Aqui vem mais. Ferramentas. Tamanho. Tinha um lugar onde eu configurava o tamanho que eu queria. Essa. Qual que é o tamanho? 800, esse daqui, 810 por 219. Deixa eu ver aqui. É que eu não queria ficar abrindo para cortar. Eu queria achar outro nesse tamanho. Como é que eu fazia mesmo aqui para configurar para achar desse tamanho? Qualquer tamanho, grande, ícone, média. Não. Tipo, não. Não. Grande, vamos ver. Nossa, muito grande. Muito grande. Mas são dois do mesmo tamanho, mas é grande. Aquele tamanho seria ideal. Banner, vamos colocar aqui assim, ó, 810 por quanto que era? 219. Aqui, ó, vamos pegar esse daqui, ó. Pronto. Copiar a imagem, aliás, salvar a imagem como. Aqui dentro vai chamar banner 2 JPG. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou apagar esse banner 2 PNG
E vou alterar aqui para JPG. JPG. Pronto, senão vai ficar atrapalhando, né? Vamos ver agora aqui como é que ficou nosso site. Se eu atualizar, esperar rotacionar. Ah, agora ficou da hora, né? A gente vai aprender a controlar, fazer as bolinhas que coloca aqui e várias outras coisas, tá? Então aqui, ó, vamos supor que cada coluna dessa daqui vai conter as últimas coisas que foram atualizadas, tá? Então aqui, certo? Eu vou colocar então aqui, ó, antes dessa coluna, uma outra div igual eu fiz aqui, ó, do topo, tá? Só que agora essa div vai ser uma class role do corpo. Então, antes de mais nada, aqui, ó, adicionados recente. Então vou colocar aqui, ó, div Vou colocar aqui assim, ó, um class tipo role, tracinho, tá? Aqui não tem tracinho, aliás. E aqui dentro, um outro div tipo class role, tracinho. Que class role, caramba, como é que era? Call. Aí não estou muito familiarizado com os comandos. Tipo call, tracinho md. Vou fechar. E aqui dentro eu vou colocar assim, ó, adicionados recentemente. Vou salvar também. Se eu atualizar, ó. Vou mudar a cor, inclusive, dessa daqui. Vou colocar aqui assim, ó, id add res, pra gente saber que é adicionado recentemente. Vou vir aqui no nosso CSS, que tá aqui, ó. Vou chamar ela. Colocar um background color. Talvez uma corzinha diferente, sei lá. Vamos ver se vai ficar legal essa cor. Eu não sou muito bom para escolher cor, galera, mas a ideia eu acho que eu tô passando. Por exemplo, né? Um exemplo. Poderia ser. E aqui o login cadastrar. Poderia ser da mesma cor, deixa eu ver. Tá tudo verde, azul. Deixa eu entender aqui o que que tá acontecendo, porque tá tudo azul. Ah, tá, porque tá aqui embaixo. Se eu tirar esse fechamento de div daqui, só fazer um teste e deixar ele aqui. Vamos ver o que que acontece com o site. Bem mais interessante, né? Que eu coloco a class container como cor azul, quer ver? Coloca aqui, ó, ponto container com essa cor. Certo, troquei lá e agora eu vou colocar. Vamos escolher uma cor melhorzinha, né? Pra esse.
Uma cor que combine com esse azul de fundo. Cinza. Vamos ver como é que vai ficar. Ficou melhor, né? Ficou melhor. Aqui ainda eu posso fazer o seguinte. Testar aqui no meu menu um esquema aqui, menu tracinho fluid. Salvou, mas não aconteceu nada. Tá, ok, achei que daria. Tracinho container, beleza, beleza, beleza. Tá feito. E aqui, galera, a gente vai colocar então as imagens, por exemplo, adicionados recentemente. Óbvio que tá feio por enquanto isso daqui, tá? Mas é só por enquanto. Aí aqui, por exemplo, ó. Deixa eu baixar três imagens aqui rapidinho, pequenas. Foi os banner quadrinho. Quadrinhos. Imagem tipo essa. Muito grande. Deixa eu colocar aqui ferramentas, cor média. Talvez fique legal essa. Vamos copiar. Salvar a imagem como. Aqui dentro, add resum. Salva. Traz pra cá, DD resum. Vamos ver. Muito grande, né? Poderia ser um pouquinho menor. Deixa eu ver se eu acho uma menor. Tá muito pequeno. Deixa eu ver o tamanho dessa imagem pra gente baixar. 300 por 400 talvez ficaria legal. Capas quad... 300 por 200 e 70 por 400. Nossa. HQs. Não tem. Aí que tá, você tem que tratar essas imagens, né? É isso que é um problema. Boa. Vamos salvar a imagem aqui. Isso aqui é da hora, ó. ADD. Sim, vai substituir. Vamos ver aqui. Agora você vai melhorar o tamanho. Ah, bem melhor, né? Agora aqui a gente vai pôr outro. Vou achar aqui então outro. Por exemplo, esse. Salvar imagem como add res 2. Vamos ver outro. Vou pôr esse. Não, por esse. Salvar imagem como add res 3. Só pra gente ter uma ideia. Voltando aqui para o nosso código, fez um, dois,
3. Então aqui, ó, se eu voltar para cá para o nosso sistema, atualizar, ó, já tem aqui adicionados recentemente, tem esse. Óbvio, não tá bonito, mas está começando a criar a cara de um quadrinho. Eu vou adicionar uma outra. São os mais lidos, por exemplo. Poderia colocar aqui assim, ó. Outra div dessa, né? Container adicionado recentemente, tá aqui. Agora eu posso criar outro desse, eu vou copiar, ó. Na verdade, eu posso tirar esse cara daqui, ó. Então, Shift F. E vou pegar esse adicionado recentemente e vou copiar outro dele. Só que ao invés de ser adicionado recentemente, são mais lidos. Mais lidos. E agora aqui eu posso colocar, por exemplo, outras imagens. Deixa eu ver se eu já salvei. Não. Salvar, voltar aqui. Ó. Mas seria aqui outra divisão, mais lidos. E aqui teria a capa dos mais lidos. Que eu vou ter que pesquisar a capa do mesmo tamanho, fazer tudo que a gente já fez. E agora vamos fazer aqui o rodapé. Que a gente vai ir trabalhando bem devagar com vocês, tá? Então a div aqui, agora aqui, ó. Aqui dentro eu vou criar um container. Logo aqui embaixo. Deixa eu ver aqui onde está essa div aqui, onde começa e onde termina, tá? O corpo. Então aqui embaixo do corpo eu vou criar a div container. Com a classe, né? Container. Com o ID roda pé. Fechar. Isso daqui, aqui embaixo eu vou colocar informações do meu rodapé. Então aqui, ó, se eu já atualizar, ainda não tem nada, né? Não foi gerado nada, mas vamos ver aqui, ó. Por exemplo, eu poderia ter informações, vamos ver aqui nos sites, que normalmente eles põem. Links de venda, serviço, segurança e endereço. Então eu poderia ter assim, ó. Aqui. Vou pôr num parágrafo. Seria o lugar do contato. Contato. Tal, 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 tal. Um exemplo, né? Eu vou pôr aqui um barra BR. Aliás, um BR barra. E aqui outro P. Redes. Depois a gente vai melhorar isso, tá? Sociais. Por exemplo. E aí vai ter aqui, por exemplo, aqui dentro, Facebook. Facebook, Instagram, isso daqui vai ser links, né? Depois a gente coloca até as imagenzinhas. Se eu salvar, vou tornar pra cá, atualizar. Ó, seria aqui, tá? Aí eu quero colocar uma cor diferente para esse rodapé. Então, vou vir aqui no meu CSS que eu criei aqui, ó. Colocar aqui então, ó. Deixa eu jogar esse comando de container aqui para cima junto com o corpo. Rodapé. Background color cinza, por exemplo.
Ficou aqui, ó. Então, por exemplo, poderia ser essa daqui a nossa página inicial, tá? Tô dando um exemplo bem básico, tá? Como a aula já tá grande, galera, tá em torno de 1 hora já. O que eu vou fazer? Eu vou encerrar aqui. Eu vou querer que vocês já apresentem um protótipo do que vocês querem fazer. Na outra aula a gente vai ajustar o tamanho do menu, trocar a cor dele, ver algumas configurações para essas barras aqui do meio pegar o mesmo tamanho da de cima, tá? E algumas coisas nesse sentido, ok? Trocar essas imagens. E assim por diante. E eu vou ver se eu pesquiso a questão do banner do menu aqui para a gente descobrir o que é que está acontecendo e para a gente trabalhar também outros tipos de menu. Certo? Valeu, galera. Até mais. Bom estudo aí para vocês. Falou!